Como dizia o filósofo Piton, que teve como discípulo nada mais nada menos do que Karl Marx, tudo na vida depende do quanto você quer comer alguém. Você trabalha para comer alguém, você estuda para comer alguém, você usa droga para comer alguém, você malha, toma veneno, faz a desgraça toda para comer alguém, você vai no show com a intenção de sair de lá pra comer alguém, você faz doação, você faz caridade, posta a foto da caridade que você fez no Instagram, no Face, faz menino olhar, ó, ele é caridoso, ele tem pensamento social, ah, vou dar pra ele, pra comer alguém, desgraça. Tudo na vida tem a intenção de comer alguém, a quantidade de vontade que você quer esfolar uma buceta, desgraça. Então não venha com essa de que, ah, eu sou beneficente, eu sou amigo da comunidade. Você não é amigo de desgraça nenhuma, você quer comer alguém, rapaz. Você quer fuder pra comer alguém. Você não estuda pra ter um emprego bom, pra juntar dinheiro, pra falar, ah, não sei o que, eu sou bem sucedido. Você estuda pra chegar, ah, desgraça, eu tenho...